sempre o melhor estará por vir. Eu creio, Alena, que coisas boas estão por vir. Eu creio que Deus tem muito mais a acrescentar na vida de vocês. O casamento é isso, exige esforço, exige perseverança, suportando um ao outro. Eu estava conversando um pouquinho com ele, faz 2 anos que vocês estão juntos, caminhando para essa nova etapa agora. Então muitas coisas virão. Mas o importante é Jesus sempre estar presente. É sempre vocês estar deixando na mão dele, porque ele sempre tem o melhor.